mundo, você está assistindo aqui meu vídeo agora? Bom, se inscreve no meu canal, deixa o like e bora continuar o jogo aqui. Até o final do vídeo eu vou falar. Toda hora eu vou ficar falando. Não vou falar não, tá bom? Não se preocupe, não se incomode. Só que vral, só que vral, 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 vem pra favela. Vai ficar também um salve aqui para os meninos que estão assistindo e um salve para os meninos. Comenta aí se você gostou do vídeo ou não. Se você não gostou do vídeo, por favor, deixa o like. Se for uma criança de 9 anos. O que está acontecendo? Agora, gente, eu vou parar a música aqui, ó, só para não encher o saco. Pronto, vou entrar no WhatsApp agora. Nossa, eu gosto de um WhatsApp, viu? Toda hora. Vem encarar, meu parceiro. Quem encarar é? Você é mais forte do que eu, é, filha da mãe? Agora eu vou aqui em configurações. Eu gosto dessa cor azul aqui, desse carro aqui, ó. É bem bonita. Quem gostou aqui, comenta. Cor do carro bonito. Aqui em configuração. Aqui? Aqui. Gente, agora eu vou mostrar a história do carro fantasma. Bora lá pra ele. Agora dessa vez eu vou normal. Aqui, ó. E é bem longe, viu? Se você quer saber, é aqui. Depois para aí. Bora pra outra história do outro carro fantasma. Tu cala a boca. Vixe. Olha aqui.
Aí. Cada um que comentar, toda hora eu vou dar um salve pra todo mundo. Oxe, tá bom.